Loja do Tecnodia, cursos e produtos para youtubers. Este vídeo é um oferecimento de Pichau Informática, Avermedia e Nova Era Games, jogos em mídia digital. Link na descrição. E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E recentemente em um evento, a empresa chinesa BOE anunciou a primeira TV com resolução 10K. Isso mesmo, a resolução 4K ainda nem ficou popular. E os caras já estão lançando aí a resolução 10K. Só para ser uma noção, essa TV tem 10.240 pixels por 4.320 pixels, numa proporção ultra-wide 21:9 e tem 82 polegadas. Além disso, essa TV tem 44 milhões de pixels, número 21 vezes maior que uma TV HD, por exemplo. E claro, essa TV é apenas um protótipo e não vai ser lançada tão rápido assim, já que não existe muito conteúdo para ela, aliás, não existe praticamente nada ou bem pouca coisa. Agora é esperar com que o 4K fique popular, o 8K e quem sabe um dia esse 10K vire o padrão de mercado. E hoje ocorreu o evento da Apple, WWDC 2015, e nesse evento ela anunciou várias novidades. Entre essas novidades, o novo iOS, o iOS 9, que traz algumas coisas bem legais, como a Siri, que foi reformulada, tem uma nova interface e também é 40% mais eficiente do que a versão anterior. A Apple também reforçou a questão do Apple Pay, que é o sistema de pagamento da Apple. Você vai com seu celular, com seu iPhone, em qualquer lugar e você paga a sua conta com o seu iPhone. Segundo ela, já existem milhares de redes e estabelecimentos nos Estados Unidos usando esse sistema e está sendo um sucesso absoluto. E acho que a grande novidade mesmo ficou por conta do iPad. Agora o iOS 9 vai funcionar muito melhor no iPad. A grande novidade do iOS para o iPad é o sistema de multitarefas, ou seja, você vai poder executar vários apps ao mesmo tempo, ou melhor, um lado do outro, e a interface está bem parecida com a interface do macOS, o sistema para MacBooks e iMacs da Apple. E outra novidade que a Apple anunciou nesse evento é o Apple Music, que é o serviço de streaming de música da Apple. O legal é que esse serviço vai funcionar em diversos sistemas, não só sistemas da Apple, como o Android, o Windows, também é claro, o iOS e o macOS X. O serviço vai chegar ao mercado no dia 30 de junho e vai estar disponível por R$ 9,99. Se você quiser uma conta para a família, com até 6 contas individuais, você paga apenas R$ 14,99. Bom, esse foi o Tech News, eu fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo Tech News. A loja do Tecnodia acabou de receber um novo produto, que é o curso Como Fazer Sucesso no YouTube. Através desse curso você vai ver as técnicas para fazer o seu canal crescer e conquistar um público bacana. E junto com esse lançamento vem também uma promoção. Você pode comprar esse curso Como Fazer Sucesso no YouTube, mais dois cursos, um de Sony Vegas e um de Photoshop para YouTubers, tudo por R$ 36,90. Se você fosse comprar tudo separadamente, iria custar R$ 70, mais ou menos. Então clica aí no link da descrição e aproveite essa promoção.